A gente vai conversar agora com a dupla que tá aqui hoje ao vivo com a gente e vai fazer o som pra gente nesse sabadão. Vocês já perceberam aí que é só música boa, só modão bom, né? Bom, primeiro, bom dia pra vocês e muito obrigado pela presença, viu? A gente que agradece pelo convite. Bom demais ter vocês aqui. João Carlos e Gaúcho, é isso? Gauchinho da sanfona. Tudo bem? Gauchinho da sanfona. E como é que vocês se encontraram? Vocês são uma dupla ou não? Na verdade eu sou solo e o Gauchinho é freelance, né? Uhum. Toca pra várias bandas aí. E a gente se conheceu já faz uns 12 anos, né? 12 anos já. Já tem uma vida juntos, Já, né? Já faz bastante tempo. Amizade boa aí. E você faz a sua carreira solo há quanto tempo? Faz 4 anos solo. Aí eu tive uma dupla, 16 anos ficamos aí, que era João Carlos e Alexandre. E agora tá solo agora, 4 anos. E é modão atrás de modão? Só ou moda. vocês tocam de tudo? Toca de tudo. Uhum. É, de tudo um pouco. Das antigas até as novas. As universitárias, né, que falam. É, o sertanejo universitário, né? Verdade. Mas os modão aí é o que o pessoal mais pede, né? Pede. Não pode faltar, né? E a galera Tem que ter gosta as modas. bastante. Verdade. Qual que é a influência musical de vocês? Rapaz, na minha tem muita, viu? Tem o meu tio, que a gente desde criança tocava nas festas no churrasco. E tem meu irmão também, que é lá de Goiânia lá. Desde criança eu via ele tocar violão. E essa foi a inspiração aí. Você é de onde, João Eu Carlos? sou de Salto. De Salto. De Salto. Mas tem ali sangue goiano. Vixe, Na muito, veia. muito, é. O vixe já entregou Goiano. tudo, né? Nordestino. Por isso vem também essa raiz do sertanejo, né? Verdade, Porque lá, verdade. será que é água que o pessoal toma? O que acontece, né? Fala que lá fala que cai uma dupla, né, de cada árvore que tem lá. Que você tá tirando uma laranja, cai uma dupla lá de cima. É, porque, né, a mãe foi pro hospital, nasceu 2, pronto, já é uma dupla Já é sertaneja. uma dupla sertaneja, Não verdade. tem o que fazer, né? É realmente algo impressionante, é um celeiro de grandes artistas, né, que a Grandes. gente vê surgindo aí sempre, né? Lá é o lugar, né, que saem as celebridades da música sertaneja. É, grandes nomes, né? Inclusive Verdade. alguns que já nos deixaram muitas saudades, né? Cristiano Araújo, Marília Mendonça. Pois é. Falando neles, vamos fazer uma dos dois, pode ser? Vamos. Daqui a pouquinho a gente vai conversar sobre os seus trabalhos autorais, mas vamos tocar uma. Pode ser Cristiano Araújo ou Marília Mendonça, você escolhe. Pode ser Maus Bocados? Pode. Essa é Tu me amar. Sei que seu coração gritou por mim. bom demais! Quanta saudade, hein? Rapaz do céu, pra cantar Cristiano Araújo cedo assim, É não é difícil. fácil não. Meu Deus, sem aquecer direito. É, já comecei já mandando Cristiano Araújo. Aí no show ainda tem como você mandar, ô, só vocês. Isso. Aqui eu pensei, só vocês, não tem como. Só vocês, Juliana.
Aí ia ser bem pior, viu? Ia ser bem pior, com certeza. Mas mandou muito bem. Saudades aí, né? Cristiano Araújo, que aliás, gente, hoje a gente fala aí do Imperador, né? A gente tem vários cantores que realmente, né? Gustavo Lima puxa aí essa fila, mas Cristiano Araújo, Né? acho Não que igual tem não pra teve, ninguém, né? O cara cantava muito e a humildade dele também, eu acho que era... Eu não conhecia pessoalmente, mas o que ele transmitia, né? Era impressionante. Parecia ser verdadeiro. Foi cedo demais, Verdade. né? Mas as coisas acontecem na vida da gente. Verdade. E quem é que nunca ligou, né? Pro ex? Quem nunca passou esses maus bocados na vida? Quem? Todo mundo já enfrentou isso um dia, né? Verdade, Vocês já passaram por isso, meninos? Muito? Sem comentar. Mas agora não mais, né? Não, agora não. já... Agora estabilizado. Isso a aí. gente achou... Eu achei a minha esposa aí, mandar um beijo pra ela. Como então que é o nome dela? Natália. Natália, um beijo, viu, Isso aí. querida? Então eu acho que vamos morrer velhinho aí, juntinho. É isso aí. A alma gêmea. É isso aí. Preservação do amor, né? Com Faz a certeza. diferença na vida de qualquer pessoa. Verdade. Tanto é que o Cristiano Araújo encontrou o amor da vida dele também. Teve essa sorte, né? Apesar de ter passado rápido aqui com a gente, viveu um amor que acho que acabou também incentivando muita gente, Verdade, né? verdade. E os dois foi junto, né? Você vê que... Mas, ó, Natália, não se preocupa não, viu? Vocês ainda, ó, vão, ó, muitos e muitos anos aí pela Verdade. frente juntinhos aí. Tem filhos? Tem. Tem? Victor, dá um beijão pro meu filhinho. Quantos anos? 4 aninhos. 4 aninhos, que delícia, é bom demais, Nossa né? Senhora. É gostoso demais, realmente, a família aí é o que a gente tem de mais valioso, né? Vixe, é o que inspira, né? A gente trabalhar, sair na noitada. A do Gaúcho nasceu também. Esses dias. É pai fresco, Gaúcho? Eu sou pai fresquinho. Vai fazer 3 meses. Ai, que delícia! Como que é o nome? Maria Laura. Maria Laura, nome bonito. E a mulher, como é que chama? Amanda. Amanda, a mãe da Maria Laura. Beijo para as esposas aí que são grandes guerreiras, né? Verdade. Que Exato. seguram a Pra onda aguentar, em gente. casa Verdade. enquanto vocês estão aí fazendo shows. Tem que ter confiança. Se não confiar, Não faço, vai. não. Tem que confiar e tem que segurar a onda em casa com os filhos, né? Verdade. Que também não é fácil. Às vezes a criança está um pouquinho doente ali, vocês estão fazendo show, a mãe que tem que ficar. Trabalho pesado pra essa mulherada aí, viu? Verdade. Parabéns pra vocês. Verdade. 10 horas e 25 minutos agora. Vamos cantar então? Vamos de música? Bora animar a galera aí que tá meio pra baixo depois da derrota, né? Música eu vou cantar muito. Daniel. Lá no meu
todos apaixonados. Realmente, os apaixonados. Essa vai no fundinho do coração, hein? Com Aliás, certeza, né? Daniel canta muito apaixonado, Nossa Senhora, né? sou fã demais. Ele canta muito, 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 modona muito. apaixonada, É. né? Ele vem naquele sertanejo de raiz, né? Romântico, Mas né? bem romântico, Verdade. né? A João pegada Paulo de e Christian Daniel. Ralph também, né? Né? Que também era na mesma época ali, João Paulo e Daniel, Mesma Christian pegada, Ralph, né? Verdade. Christian Eles- Ralph, bom demais também. É, eles vinham mais ou menos nessa mesma toada aí, Mesmo né? naipe, né? O pessoal dessa época, a maioria era boa, né? Ah, demais, é difícil né? você ver um ruim assim. A maioria é. João Paulo e Daniel, pra mim, meu Deus, é uma das São melhores perfeitos, duplas. né? A segunda do João Paulo, pra mim, era uma das melhores, assim. Hoje a gente tem muita dupla também, né? Mas Tem, a gente muito. percebe uma dificuldade na segunda voz, Verdade. né? Não tem aquela coisa que encaixa, Rick Renner, Né? João Paulo e Daniel, Christian Ralph, Chitão e né? Chororó. Chitãozinho e Chororó, próprio Zezé de Camargo e Luciano. Né? A gente tem ainda algumas duplas, né? Algumas mulheres, né? Maiara e Maraísa que estão aí, que são excelentes Nossa. também. Mas é outro estilo também, Verdade. né? Vem numa pegadinha diferente, né? Você vê que até hoje a galera, se você tocar os modão, todo mundo canta, né? Todo mundo Todo canta. mundo. Zezé, Leandro e Leonardo, Rick Renner. Nossa Senhora. São realmente bons demais, bom. né? O sangue Mas, para animar já esse sabadão, Né? hein? Sabadão. Essa é pra dançar ali, ó,
coladinho, Grudadinho. né? É, fazer a sanfona chorar, né, Galdinho? Fazer. É bom demais, né? Bom demais. Já aproveitando essa pegada que você tá fazer a sanfona chorar aí, manda um solinho pra gente. Mandei. Tô pegando os meninos tudo de Pegou. surpresa aqui, viu, gente? Aliás, vocês já sabem como que o Pegou RF com menor, você é, né? Quem é bom faz ao vivo, né, gente? Ó, bom demais, realmente. Peguei eles de surpresa aqui, a gente não tinha combinado nada disso, né? Mas os meninos são Assim bons. que é bom. Assim que é bom, né, não? Que é bom. Acordar. Tá acordada aquela animada, né? Ah, mas quem toca sanfona, né? Já realmente tem todo esse Macete, né? é, Vamos falar essa macete. malemolência ali, Né? né? De realmente ali encarar e acompanhar tudo, né? Verdade. E quem gosta de sanfona, então, é bom demais ouvir.
boa, né? Essa música é boa também, né? Faz Muito a gente bom. lembrar lá Verdade. um passadinho, né? Não tão distante assim. A gente não entregar na cidade, né? Senão Verdade. a gente acaba entregando aqui a nossa idade. Mas muito bom realmente essa música aí. Parabéns, tocaram maravilhosamente bem. A Obrigado. sanfoninha deu todo Né? um charminho Gingado. ali, né? Apesar de vocês não serem uma dupla, vocês se conhecem há muito tempo. Muito. E esse entrosamento faz toda a diferença, Faz, né? faz muito faz. mesmo. A gente percebe que às vezes ali no olhar vocês meio que se Tem comunicam. umas né? é igual aquela que eu cantei a composição lá, Será que te mereço? Não tinha ensaiado. Então eu fiquei ouvindo ali, foi procurando a nota. Eu esqueci de falar a nota pra ele, eu falei, meu Deus do céu. Te jogou na fogueira. Mas já é hein, Gordinho? experiente. Isso aí É assim né? Mas isso é legal, né? Porque além desse entrosamento todo, tem essa confiança, né? Quando a gente confia no parceiro, Verdade. a gente toca o barco, né? é verdade. Precisa confiar, porque senão Senão não dá, não vai. né? É. Aí dá tremedeira, né? Dá tremedeira dos dois lados, aí um vai pra esquerda ou vai pra direita. É, daí complica ali a situação, Aí não vai, né? não vai. Verdade mesmo. Agora, falando em ir para um pro lado, outro pro outro, como é que tá a agenda de show de vocês, hein? Rapaz, mês de dezembro tá bombando, graças a Deus, assim, até no ano novo já tem show já. Já tá fechado na virada. Você acredita nisso que eu fechei na virada? Olha que beleza! Que Verdade. bom! Começar 2023 cantando. Isso é bom demais, É bom, né? bom também. Bom demais. Acho que para qualquer cantora e ou músico, né, tá É. nessas datas com a agenda fechada é uma Nossa. gratificação, né? É bom demais. E o gaúcho também, né? Sim. Tá bombando aí. Tem agenda bem movimentada, graças a Deus, né? Para atender todos que te dezembro. querem, né, Gaúcho? É bastante cantor, né? A demanda aumentou muito, né, de cantor nesses últimos Muito. anos, depois pandemia, veio uma leva bem grande de cantores, né? Querendo ou não, ficou muito disputado, né? Hoje o lado artístico dos shows ficou muito disputado. Essa demanda represada, né? É. Acabou o pessoal agora realmente querendo. E o pessoal quer festa mesmo, quer sair, Isso. quer aproveitar. E que Quer bom, festa né? em casa, né? Então eles querem que o show vá até eles. Então melhorou muito pra gente por causa disso. Chega até faltar músico. É. Chega até faltar músico. E vocês Bastante. atendem esses pedidos também, Bastante, aniversário, é. casamento. Hoje em dia eu tô fazendo mais assim, particular mesmo. Mas é pra casamento, aniversário, essas festas assim. E agora com os jogos também, né? Muito Com jogos, é. O pessoal rolando quer muitos também, shows, né? né? Verdade. Isso acabou movimentando mais ainda o mês de dezembro, que já é movimentado, Já é né? movimentado. Confraternizações. É. E veio pra ajudar a gente, né, Gaúcho? Que bom. Graças a Deus. Graças a Deus Né? mesmo. Ó, vamos tentar atender mais 2 pedidos aí, que o nosso WhatsApp tá bombando de mensagens. Vamos ver? Ah lá, vamos ver quem é que mandou as mensagens aqui pra gente. Vem agora da Karina Belletti. Gostaria, por favor, de pedir uma música. Fundo da, No fundo da grota, é isso? fundo da grota. Eduardo Costa, Karina foi buscar lá. Eita. Ó, você falou que eu judiei de você no então. começo. Porque Karina, nada na campanha. aquece certo, né? essa garganta aí, meu filho. Vamos ver qual é o outro pedido aqui. Vamos Senhora. lá. Ó, o Alexandre, bom dia. Tem como ouvir a música de João Paulo e Daniel, Loira do Carro Branco? Tem. Alexandre e Karina, muito obrigada pela mensagem de vocês, viu? Como a gente já tocou muito João Paulo e Daniel, vamos de Eduardo Costa? Vamos tentar? Que é uma música difícil, é Eduardo Costa, mas é do Baitaca. Baitaca, né? Então é uma música bastante. É gaúcha mesmo, essa é. Pega no bobô aí, meu filho. Só a primeira parte, vai lá. Segura, cara! Vai cantando daí, hein? Se a gente errar, você acerta aí. Fui criado na campanha em rancho de barrigadinho, por isso que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei chucri-bagual, ando no sistema antigo, comendo feijão mexido, com pouca graxa e sem sal. E quando rompe a estrela d'alva, aguenta a chaleira já quase clara do dia. Meu pingo de arreio relincha nas privarias, enquanto a saracura vai cantando empoeirada. E escuto o grito do sul, e lá no piquete ele enche o corpo todinho. Na boca da noite me aparece um zurrilho, vem mijar perto de casa praticar com a cachorrada. Segura!
uma parte e ainda errei lá. Ai, meu Deus. Karina agradece, cantou de lá também. Obrigada, viu, Karina, Bom pela também. sua mensagem aí. Fez realmente nossos pedidos aqui irem buscar, né? Tem desses desafios, né? A galera realmente pede música, né? Verdade, verdade. E Mas é- pelo menos, eu acho que essa música aí, a sanfona, trabalha muito. Trabalho bastante. Mas só tocar a sanfona O pessoal já reconhece. Já né? reconhece. Só pelo É, solo, né? Só pelo A turma solo, já- né? a turma já É, sabe. Porque ela é difícil de cantar mesmo, essa música. E haja E memória, ela é né? grande. Meu Deus do céu. Haja memória, É. porque são tantas letras, tantas notas que vocês têm que armazenar aí que... Eu canto ela no show, mas é igual, hoje o celular veio pra ajudar. Então É. é igual eu falei, tem muita música passageira, né? Aham. Então você vai lá, você nem decora. Mas essa aí ficou, mas ela é grande demais e a gente tem que decorar. É. Mas tentei cantar aí pra ela. É, mas foi bom, foi bom. Beijão, Tenho certeza Karina. aí que a Karina ficou feliz. Gente, eu queria que vocês passassem o contato de vocês para shows. Opa! Tem um Instagram lá, @joão.carlos_solo. @joão.carlos_solo. E tem também o Zap aí, quem quiser chamar, né? 11 97368 7977. 11 97368 7977. Tá certo, tá aparecendo aí, apareceu o WhatsApp e também o telefone de contato, quem quiser contratar para aniversário, confraternização, casamento, velório vai? Velório também. Vai Só não também. pode acordar o morto, né? Imagina você tá cantando. Despedida dançando. de... Fui criado na cama. E acorda lá, ó. Despedida de solteiro, De tudo. tudo um pouco. De tudo um pouco. E você, Gauchinho? Você vai acompanhando geralmente os cantores aí, né? Nossa, com todo mundo Mas da quem região. quiser fazer contato com você, como é que faz? Pode entrar pelo Instagram, também pode me achar. Uhum. @gauchinho com X, que só tem eu com X. É o único Gauchinho com X. Do jeito que tá escrito na sanfona ali, ó. Gauchinho original, tá escrito lá. Mas é mentira, né? Que é gaúcho de Itu. O gaúcho com X, olha lá, do jeito que tá na sanfona dele. Gauchinho com X original, tá? Original. Tá? É bem original esse, do sul de Itu, diretamente. Exatamente. Mato Grosso de Itu. Mato Grosso de Itu, né? Bom demais. Eu queria Ai, agradecer caramba. muito a presença A gente de que vocês. agradece. Muito Muito obrigada e tenho certeza que o pessoal de casa gostou bastante de ouvir vocês. Você vê viu? que no final foi aquecendo a voz, você vai se soltando mais, né? É. Como você fica meio apreensivo. Meu Deus do céu, essa música aqui, Jesus. Será que vai? Né? Aí olha pro gaúcho, o gaúcho tá sem microfone. Mas fala, é você Vou ter mesmo, que meu cantar filho. sozinho. Né? E ele canta também. Canta também, canta gaúcho? muito, Faz muito segunda mesmo. voz, É. né? Ah, Eu que gosto de fazer. beleza. Ele é- Ó, você é quem um quiser artista contratar completo. ali, né? Além É. da sanfona, toca outro instrumento? Não, só faço sanfona. Sanfona e segunda voz aí. E ó, vocês formam uma dupla muito boa, viu? Boa, né? Bom demais, Quem hein? quiser empresariar aí a dupla, aí, ó, Chama. investir milhões, Investir milhões, a dupla de milhões. não pode ser milho, né? É milhão. Ai, Entrosamento é muito bom, a energia é muito boa de vocês, verdade. viu? Parabéns. Obrigado, Juliana.